Sempre tive aquela coisa de olhar pelas fotografias que eu via lá em casa, e depois em casa havia sempre uma máquina, eu pegava nela e tirava fotografias. Pronto, nunca, agora em termos profissionais, nunca pensei em queria ser um fotógrafo. Só quando cheguei aos 16, 18 anos é que eu abri um livro do Expressão Salgado e vi, quero mesmo ser fotógrafo, é isso que eu quero fazer da vida. Eu nem queria concorrer, sou sincero, que na altura estava desempregado, estava um bocado em baixo, depois achei, foi a minha namorada que insistiu para eu concorrer, que não gostava nada, e lá concorri, pronto, e acabei por ter sorte e ganhar. A foto foi tirada no âmbito de uma missão humanitária, que eu acompanhei em março de 2012, e quando cheguei à aldeia, que foi no primeiro dia, que cheguei à aldeia, os miúdos estavam lá a jogar a bola, e nem sequer estava com a máquina ao ombro, nem sequer estava a pensar, pronto, queria tirar fotos, obviamente, mas não estava a pensar a estar ali só de tirar fotos. Comecei primeiro a brincar com eles, comecei a jogar a bola, depois ganhei aquela confiança com eles e já ter-me divertido e já estar cansado de jogar a bola intenso fisicamente, que eu canso muito rápido, pronto, peguei na câmera, comecei a tirar umas fotos, que foram pouquíssimas as fotos que eu tirei, e aí foi quando surgiu aquela fotografia. Sempre foi um sonho ganhar uma por essa foto, mas nunca na vida pensei que fosse possível realizar-se. Ganho mais visibilidade a nível exterior, e seja também a nível nacional, ganhei muita visibilidade. A gente agora, muita gente conhece o meu trabalho, que antigamente ninguém conhecia, não é? Principalmente, e foi muito bom, principalmente no estrangeiro. No estrangeiro já tenho nome no estrangeiro, que é uma coisa que eu sempre quis também. Sinceramente, acho que não. não é tanto como os fotógrafos gostariam. Porque hoje em dia, infelizmente, pronto, é aquele ditado que toda a gente conhece, que toda a gente tira fotografias. Por isso, não se dá o valor ao verdadeiro profissional, ou ao fotojornalista, ou ao fotógrafo, o que é uma pena, não é? Em risco não digo, mas vai se tornar mais difícil, mas também, pronto, aí está, é um desafio. Os tempos vão mudando, vai se tornando difícil, uma pessoa também vai lutando ainda mais, por isso acho que até é bom ver aquela coisa de, temos de lutar, temos de fazer trabalhos melhores para mostrarmos que os profissionais são profissionais porque são realmente bons e porque há aquela diferença entre o amador e o profissional. Acho que isso até só traz bom a fotografia, ao fotojornalismo. Os desafios são imensos hoje em dia, principalmente quem trabalha como freelancer. É preciso lutar todos os dias, porque os trabalhos não aparecem todos os dias, mas é um desafio bom. Também é aquela coisa que faz bem, porque uma pessoa não pode desistir, é sempre lutar, e sempre projetos, e a lutar pelos projetos, realizar os projetos que eu quero fazer, que ao contrário, se estivesse a trabalhar para um jornal, não conseguia fazer, por isso até tem a sua vantagem.